pisar no cadeiro, com a 19, Gonzalo sentiu um incômodo no joelho. Ele vai ficar, vai você na ponta. Isso, na ponta. Ou ele ou o Igor. É, eu peguei aqui o Mancini cobrando muito dele que ele contribua também na marcação. Então vai jogar de ponta o Bruno Pérez. Dominou o Carlos Eduardo, girou bem na frente do Igor. A tabela com o Dudu! Gol!